Praça da República. Fone 3343-4040. Participe do movimento. Viva com tudo. Beleza? Temos pronto o bate aqui, meu carro. Vamos sair queimando no universidade. Mostra aí, ó. Cabeça. Negócios. Expo e Juiz Fenati 2011. De 7 a 19 de outubro. Vamos lá gravar aqui. Tem que gravar de novo. Grava de novo. Alô, alô, amigos, já que falam. O milionário rico. Olha, nós também estamos no misturadão da Mundial FM, juntamente com o Belém Martins e Vilso Cabral. Vilso Cabral. Beleza.